seguinte, eu sou de uma geração que achava que machismo não existia, porque eu sempre fiz o que eu quis na minha vida, né? Eu fiz o curso que eu quis, eu saí com quem eu queria, eu saía na noite nos bares que eu queria, enfim, eu sempre achei que isso era liberdade e que eu nunca tinha sofrido machismo. Até eu me eleger e ver que a política é um lugar dos homens e que as pessoas às vezes olham mais se eu engordei 4 quilos ou emagreci do que se eu aprovei 4 projetos ou não aprovei 4 projetos, ou se eu fiz meio milhão de votos ou não fiz, né? Então, eu tô preparada para uma gente muito rebaixada, porque as pessoas, elas disputam tudo, né? Mas uma prefeitura para muitas pessoas é tudo, né? É a vida, é a forma de ganhar a vida, são esquemas de anos consagrados em órgãos públicos. Para mim, uma eleição não é isso. Para mim, a eleição não é a defesa de um sonho, né? De um projeto político. Então, eu estou preparada para aguentar o machismo. Mas eu também não acho que eu sofra mais machismo que nenhuma mulher. Isso é o que me dá força, né? As mulheres todas sofrem, então... acho que a gente vive um momento bem especial para as mulheres na política depois da eleição da Dilma, e eu estou preparada para enfrentar o machismo que a Dilma enfrentou, que a Bachelet enfrentou, que eu, a Rosália e a Luciana enfrentamos na campanha passada. Infelizmente ainda faz parte, mas... É, mas faz parte, ele bem falou, faz parte do qualquer... Faz parte do mais mês, né? E todas nós enfrentamos do nosso jeito. Eu vou enfrentar, e também estou dizendo, né? Não achem que... vou enfrentar silenciosamente, né? Machismo, a gente denuncia. Então, vai ser o que eu vou fazer. Fez, vai ser o que é. Né? Não tenho nenhum problema. Acho que política se constrói com consciência. E a gente tem que alertar as mulheres quando a gente está sofrendo algum tipo de ato de preconceito para que os outros falem: ah, é isso. Ah, eu não sabia que era errado. É, tipo, ah, é verdade? Eu não sabia.